Galera, estamos ao vivo no YouTube, no Facebook e no Instagram. Show de bola! Hoje, uma live, mais uma live especial. Eu diria que essa live é uma live muito especial, porque é uma ferramenta que vai dar um resultado rápido. Tá até aqui, ó, 6 meses e 2 semanas. Como isso é possível, eu vou explicar já já. E gostaria de agradecer a presença de todos, a galera aí do Brasil todo, pessoal também de fora, que é a Cláudia que está aí nos controles, que sabe o pessoal que está de fora. Pessoal do Japão, Estados Unidos, pessoal de todo o Brasil, não, todos os estados estão participando. Uruguai. Uruguai. Então, pessoal, Portugal. Portugal. Show, a gente está aqui, a Cláudia aqui, junto com o pessoal aí no atendimento, o Lucas aqui na técnica, tudo certinho, podemos começar. Eu quero falar sobre 3 batidas nessa aula, que tem técnicas especiais. Eu não vou passar várias batidas, eu quero que essas batidas sejam referência para tudo que você for fazer. Então, na verdade, o que você vai captar essa aula são técnicas. E você vai ver que diferença que isso vai fazer na tua música. Muita gente reclama de batidas. Doni, olha, eu tenho muita dificuldade em ritmo, em batida. Minha batida é engessada, aquela batida meio sem pegada, sem feeling, uma batida mais... Freio de mão puxado. Freio de mão puxado, tá aí a Cláudia lembrando aí dos comentários. Então, sempre a galera reclama. Então, na verdade, não é a batida em si, talvez não seja você, talvez seja conhecer o que você pode fazer para melhorar suas batidas e o que você deve evitar. De repente, você tá fazendo uma listinha de coisas aqui que eu coloquei para você ver que se você evitar algumas coisas que eu coloquei aqui, seu som vai melhorar. Então, ó, tá aqui no meu flip chart. E não só no flip chart, eu preparei um PDF, e no final da aula, né, tem que fazer sentido o PDF com a aula. Não adianta a pessoa pegar o PDF e não entender todo o contexto, a explicação, a parte técnica, eu vou tocar. E desde já, eu gostaria que você pegasse um instrumento, pegasse o violão ou a guitarra, caneta, papel, anotasse, tirasse print, foto, porque além do PDF, tem alguns rabiscos, opa, que eu faço aqui. Quando você olha para eles, você lembra da fala, ó, junta a parte visual
com o áudio que eu falei. Nossa, o Tony falou isso, a hora que ele escreveu aquilo. E eu faço muito isso e ajuda a memorizar algum detalhe que passa batido, tá? Talvez a aula não fique no ar. Claro que se você se cadastrar no nosso evento, a gente está nessa semana que eu sempre falo de aquecimento. É a primeira semana de aquecimento. De manhã teve uma live que é o Projeto Acorde. Eu bati um papo com um dos alunos da plataforma, da plataforma 3.3. E a gente foi um papo bacana, ele tocou. E todo dia de manhã, às 8h08, tem esse encontro. E eu faço essa entrevista com aluno, com pessoas que não são alunos, mas que acompanham. E à noite tem essa live, de segunda a sexta, com conteúdos novos. Essa aula é uma aula em especial. Por isso que eu te falo para você pegar o teu violão ou a tua guitarra para você acompanhar. Eu vou até mostrar passos que a gente vai fazer juntos, tocando juntos, tá ok? Só um comentário, lembrando que o pessoal que quiser compartilhar com um amigo, com o pessoal que toca na igreja... Vou falar agora de compartilhar. Eu estou só finalizando... Só também uma outra coisa, precisou gerar um outro link, tá? O Lucas está falando que precisou gerar um novo link. Ok. Não, show. Então, lives de aquecimento são duas semanas de conteúdos, essa semana, a semana que vem. Tudo isso para aquecer, para ajuda eu aí, Cláudia. Revolução musical no violão e na guitarra. Que vai acontecer, calma. Que vai acontecer do dia 25 de janeiro a 29. Boa! Cláudia, me ajuda hoje, porque foi uma correria, passei na chuva hoje, a gente ajeitou aqui o estúdio, tem algumas coisas aqui que a gente ainda está organizando, está fora do lugar, mas vai dar certo. O que está acontecendo? Que esse aquecimento é uma preparação para o evento, que é a revolução musical no violão e na guitarra. E você que já se inscreveu vai poder participar de uma comunidade. Nessa comunidade vai ter desafios, PDFs, sacadas, conteúdos. Todas as lives estarão lá dentro da comunidade. E também aulas novas que eu vou dar ao vivo do dia 25 ao dia 29. Se você não se inscreveu ainda, está na hora de se inscrever, senão você não tem acesso a todo esse conteúdo. Tá dado o recado? Show. Então vamos para as batidas. Bom, como assim, Doni? Batidas, técnicas especiais, um salto na sua musicalidade. Evolua 6 meses em 2 semanas. Show, hein? 6 meses em 2 semanas. Mas como que você mede isso, Doni? Faz 26 anos que eu dou aula, já falei muito isso. Mais de 3 mil alunos online. E isso é testado. Na verdade, é muito mais que 6 meses. Em 2 semanas, ou até menos. Se você pegar esse conteúdo e trabalhar todos os dias, durante 1, 2 semanas, você vai evoluir muito, muito rápido. E a parte de batida, a parte rítmica, é uma das partes. A música divide em 3 partes: harmonia, melodia e ritmo. A parte rítmica é uma das partes que mais contagia o público. Quando você está fazendo uma batida interessante, uma batida que tem feeling, tem swing, com aquela pegada gostosa, todo mundo canta junto, bate o pé, fica animado. E para conseguir isso, você tem que entender determinadas técnicas que eu vou falar nessa aula. E você tem que eliminar determinados erros que as pessoas cometem. Essa experiência de tantos anos dando aula, né? 3 mil alunos online, muitos anos dando aula em escolas, conservatórios, eu descobri
vários erros que eu quero comentar com você no, nessa aula, nessa live. Por isso a evolução é rápida, porque estou entregando de bandeja o que você pode estar fazendo de errado e poderia demorar muito tempo para descobrir isso aí. Ou descobrir de forma errada, ou nunca descobrir e continuar fazendo errado por muito tempo. Técnicas expansivas que vão fazer sua batida ficar mais interessante, mais profissional. É um conjunto de técnicas. De repente, você sabe algumas. De repente, pode ser que você ainda não descobriu. E quanto tempo será que vai demorar para você, alguém te falar isso ou você descobrir isso sozinho tocando? Por isso, esses treinamentos que a gente fala evoluir 3 anos, o equivalente a 3 anos em 3 meses. Não é que 3 anos é muito tempo, 3 meses. 3 anos é o tempo que as pessoas demoram da forma errada. 3 meses é a forma correta. É o que deveria ser. Então, partiu estudar essas técnicas. Vamos lá. Bom, como que isso é possível? Isso é possível porque uma batida que a gente enxerga assim, ó, flechinha para baixo, flechinha para cima, tá, que todo mundo vai lá e toca a musiquinha, ou é um pop, ou é um rockzinho, tudo bem até aí, é normal, tá ok? Isso aqui, a grande massa faz isso aqui, 90% das pessoas tocam as batidas de forma simples, convencional. O diferencial que tem essa evolução, tá? É muito mais, mas eu coloquei 6 meses em 2 semanas, é porque existe aqui, ó, um diferencial, um estudo que vai te dar uma pegada. O que é pegada? Aquela pegada é aquele, um conjunto de informações, tá? Que é o swing, aquele balanço que você dá, o feeling, aquele sentimento que você passa, a dinâmica, trabalhar volumes diferentes dentro da batida, a parte timbrística, quando você explora grave, médio, agudo, e tem essas variações junto, e efeitos, tudo ao mesmo tempo. Imagina tudo isso acontecendo ao mesmo tempo, é muito mais do que um conjunto de flechinhas para cima e para baixo. Você vai ver isso acontecer agora na prática, tá ok? Vamos lá. Bom, como a Cláudia já falou no começo, eu vou começar a ensinar várias técnicas aqui, o certo, e vou ensinar o errado. Essa comunidade, eu fico feliz, né? Como a gente está cada vez mais crescendo. Ontem a live foi fantástica. A gente teve um número de pessoas assistindo a live que eu fiquei muito feliz. E as pessoas depois mandaram muitas mensagens que eu fiquei muito feliz, dormi feliz, acordei feliz. Hoje eu e minha equipe, a gente comentou bastante. E eu peço, se você estiver gostando, que você compartilhe. E hoje eu vou pedir um pouco a mais, que você compartilhe com 2 pessoas, 2 amigos, que eu gostaria que essa live ganhasse da live de ontem, que o pessoal, que essa comunidade crescesse mais ainda, e eu trabalhando junto com você em cima desse conteúdo, que é um conteúdo que eu considero muito, muito, muito importante, que é a parte rítmica, é a batida. Mesmo que você está tocando uma musiquinha simplesinha de tudo, se você está com uma pegada gostosa, alguém está lá longe batendo palma, batendo pé, ou chacoalhando, estiver sentado, isso aqui ajuda demais alguém. Então eu gostaria, estou te pedindo que você compartilhasse com 2 amigos, um amigo, uma amiga, o filho, o pai, o avô, compartilha, que eu, depois a Cláudia me dá esse feedback. Conforme vocês forem compartilhando, a Cláudia vai me falando aí
escrevam compartilhado, compartilhado. E aí o número de pessoas nessa live vai crescer graças a vocês. Tá ok? Então, ó, vamos lá. Vamos começar a compartilhar agora. Vou pegar 30 segundinhos e a Cláudia vai dar um recadinho enquanto eu tomo essa água. Eu? Vou dar um recadinho? Você não ia dar um recadinho da, do que mudou lá? Não, não. O pessoal que tá aqui na live agora tá tudo ok. Eu tô mandando um recado pro pessoal que tá com o link antigo. Show de bola. Então, ó, toma uma aguinha aqui. Isso acontece, né? Internet. Sim, com certeza. Acabou de cair uma chuva aqui agora. Foi uma correria. Acaba a energia, volta, acaba a energia, volta. Fala, ai, meu Deus, será que dá tempo? Aí volta a energia. E estamos aqui. Agora vai. Então, o pessoal está compartilhando, vai digitando aí compartilhado. Eu já vou começar aqui. Tá? O que você deve... Aqui, ó. O que você deve trabalhar além das flechinhas? O que deve ser trabalhado além das flechinhas para cima e para baixo? Tá indo aí? Tá. Então vamos lá. Bom, além das flechinhas para cima e para baixo, que a galera está acostumada, a gente vai trabalhar timbre. Como timbre numa batida? Você vai ver que numa batida, de qualquer música, qualquer batida que seja, pop, rock, guarânia, pode ser uma vaneira, pode ser um blues, o que for, você consegue tirar um timbre em várias partes da música. Eu vou explicar já já. A pegada também, além das festinhas, é o que eu vou mostrar nessa aula. Dinâmica. Dinâmica é uma coisa que muitas pessoas até têm vergonha de fazer, que é uma variação de volume. Como variar volume? Uma estrofe tocar mais baixinho, no refrão dar aquela puxada legal no volume. É, imagina um palestrante falando, né? Veja como se deve ser trabalhadas as flechinhas. O timbre, a pegada, a dinâmica. Então, a própria fala, eu não sou nenhum palestrante, mas você sabe que se um palestrante falar a palestra inteira no mesmo tom, veja o que deve ser trabalhado além das flechinhas. Timbre, pegada, vai dando sono. E na hora que você está tocando, se tá aquela coisa reta, dá sono nas pessoas. E essa variação de volume, quando você tá tocando uma música, é fundamental. Uma batidinha. Sabe, crescer, voltar... Essa variação de volume faz as pessoas virarem o pescoço, né? É, já produzi várias bandas e a gente tinha isso na cabeça, porque você está tocando num lugar que pianista de navio, por exemplo, em cruzeiro, está tocando lá, ninguém está dando bola para ele. Se ele não fizer algo que chame a atenção, o pessoal está lá batendo papo, não está nem prestando atenção. Músicos que estão tocando em casas, se não dá aquela quebrada de padrão, aquela variação, fica aquela coisa monótona. Tem gente que nem sabe, tem músico tocando. Então, tá aqui um diferencial. Arranjos e cenas diferentes. Também eu vou falar sobre isso. Articulações. O que é articulações? Tem gente que toca duro, tá? Mas existe uma variação nos dedos da mão, no punho. Tá? Tem gente que não usa o punho e, ao mesmo tempo, o cotovelo. Então, sempre dando algum exemplo. Ó, essa parte toda se move. É treinamento mesmo. Diferente. Tem gente que toca... Né? Eu dou exemplo, a pessoa não tem culpa, não. Talvez isso, essa informação
É difícil de chegar, é difícil, talvez algumas pessoas saem, que sabe isso, não tem ideia de como passar, de como ensinar. E fragmentar uma batida, como eu vou fragmentar aqui agora, bem minuciosamente, todas as etapas que acontecem numa batida, você vai, olha só, você já vai ficar presente para isso. Na hora que você for tocar, você sabe que tem timbre, que você tem que prestar atenção, volume, que tem essa variação, falou, o Doni falou que se eu tocar retão, todo mundo dorme. Que tem também uma pegada, que tem um swing, que tem um balanço, que tem uma série de informações em uma batida, que na cabeça de muita gente é só flechinha para baixo e para cima. Agora, olha só que louco isso daqui, ó. Olha isso daqui, essa listinha. O número 6. Muita gente não imagina que isso aqui acontece. Elementos, tá? Elementos que causam variações sonoras. Variações sonoras numa batida. Numa batida com uma pegada firme, gostosa, tem várias variações. O timbre, quando você toca com a unha, é diferente, é mais brilhante, mais agudo. Quando você usa a pele do dedo, o dedo é fofinho. Ele abafa, então o som sai mais grave. Olha só que diferença. Se eu passo o dedo, deixa eu mostrar. Tá? Se eu passo o dedo nas cordas, mais brilhante aquele som. Agora a pelinha. Olha que diferença. Um agudo brilhante e um grave abafado. Tá? Diferente de aquela coisa linha reta. Eu tenho que ir mostrando as diferenças para que você note que é muita diferença mesmo. O que mais? Lembre-se disso. Tá? De repente, você não aplica tudo de uma vez. Mas se você já sabe que existe isso, a cada passo que você dá, a cada música que você toca, a cada vez que você melhora alguma coisa, porque eu também descobri isso aqui de um dia para o outro, foi repertório, foi tocando cada dia, aplicando algo diferente. Então eu via aqui palheta, via, estudava, tocava, dava aula, ensinava, aprendia. E palheta e dedeira dá um outro timbre. Diferente. Timbre é a qualidade sonora, tá? Que dá aquela característica. O que mais? Olha aqui, ó. Tocar em regiões, ou região, deixa eu ver como que eu escrevi. Região ao redor da boca do instrumento, ó. Então, muita gente não sabe. Do violão, dá diferença grande de timbre. Vou mostrar aqui também. Toda vez que eu tocar próximo a boca, o braço do instrumento, o som é mais grave, ó. Toda vez que eu toco perto do cavalete ou da ponte, o som é mais metálico e agudo, ó. Então eu posso... E tanto é que a guitarra, no caso da guitarra, olha só, quando a guitarra foi inventada, tinha esse problema, porque no instrumento acústico a gente pode variar a batida, tocar para frente, para trás e criar situações de timbres, né, timbrísticas diferentes. E a guitarra, como tinha um microfone, um captador, não tinha como você mudar o timbre, né? Aí os caras começaram a pensar, falou, peraí, vamos colocar um captador perto do cavalete, que é a ponte, um captador no centro, que vai dar um timbre mais médio grave, e um captador aqui perto do braço. Então, ó, eles conseguiram trabalhar essa região toda
e aproveitar o máximo na parte timbrística. Olha só como isso vai longe. E como, Doni? Ah, tem gente que fala, eu achava que ficava tudo ligado. Não fica tudo ligado. Tem uma chavinha aqui que você liga um ou outro. E essa chave, quando você liga, por exemplo, um captador, você liga com a chavinha para cima, você liga esse captador que está aqui. A guitarra... Daqui a pouco eu vou mostrar a guitarra. Aí você tem um som mais de base, mais aveludado, o cantor entra cantando. A hora que você vai fazer o solo, você joga a chavinha para baixo, ligando o captador da ponte, para ficar mais metálico e alcançar notas mais com destaque, mais projetadas, notas mais agudas. Então, tocar e explorar a região da boca do instrumento ou os captadores da guitarra dá diferença. É mais um ponto que dá diferença. O que mais? Ó. Tá. Quando você toca, você também, isso é aos poucos. Cordas a serem tocadas nas batidas, os bordões, que são os graves, e as primas, que são agudas, são as notinhas de baixo, dá variação sonora. Tá? Então, eu vou mostrar até em algum... a gente vai fazer um treinamento aqui de uma batida exatamente para treinar essa diferença. Se eu toco em cima, eu tenho os baixões. Se eu toco embaixo, eu tenho o agudo. Olha só, a região, igual a gente toca quando o pianista toca com uma mão lá nos graves, a outra mão no agudo, na região aguda, ele abre aquela gama de frequência. Então, quando a gente toca... Tá? Então, é diferente de eu tocar tudo embolado ou misturado. Quando você começa a separar regiões, conjunto de cordas para tocar em determinada parte da música, não é complicado, tá? Não é difícil, é treinar. Por exemplo, como eu dei esse exemplo agora, eu vou dar mais exemplos aqui na frente, mas esse próprio exemplo aqui do Mi, por exemplo. Esse equilíbrio vai fazer a grande diferença. Tá ok? Notas percussivas, olha só. E abafadas. Tá? Pode tirar o... Vai ter lá o PDF, tudo explicadinho, para você relembrar. A hora que for tocar uma música, fala, ó, eu vou começar a fazer, entender como é que essa unha funciona aqui. Como que funciona a unha tocando nas regiões da boca, lá perto da ponte? Olha só que diferença essa música que eu toco na igreja, essa música que eu toco para mim mesmo, em casa. Se eu usar a unha tocando para lá e para cá, eu já consigo uma combinação nova. Com a palheta também. Olha só. Notas percussivas ou notas abafadas são notas que não são notas definidas. E eu chamo de respiração, né, no caso que eu sou destro, da mão esquerda. Se eu toco um sol aqui, ó, e eu aperto. E tem hora que eu não aperto. Fica percussivo. São notas indefinidas. Então, existe também, quando esse equilíbrio entre notas definidas, notas claras e notas abafadas. Vamos dar um exemplo aqui, ó. Tá vendo, ó? Eu só tô segurando a pestana aqui e a hora que eu quero que o som saia, eu aperto, ó.
Lembra aquela música de Jota Quest? Deixa eu ver se é isso aqui, ó. Deixa eu ver aqui. Nossa, em câmera lenta, ó. Fica muito tempo. E é isso que dá o swing na música. É swingada a música com notas percussivas, notas fantasmas também chamadas, e notas abafadas. Ok? Nossa, tá vendo? Ó, quanta coisa. Não sei se você já sabia disso. Eu queria que a galera digitasse aí um, se vocês estão entendendo o que eu estou falando, para eu não ir tão longe com essa explicação, tá? Quem está entendendo, digita um, por favor. Quem não está entendendo, digita dois. Aí eu fico mais, assim, em casa em relação à explicação aqui, tá? Que eu quero me esforçar ao máximo para que você absorva isso e leve para sempre para sua vida. Galera, tá digitando um, uma pessoa digita dois, só uma pessoa. Galera, ok. Tá. Vai dando feedback. Conforme eu vou explicando, é que eu vou repetir isso aqui, tá? Isso aqui é só uma pincelada, eu vou repetir na prática. Então, vamos lá. Polegar e tocar com a mão dá diferença? Total. Total a diferença. Eu toco com a mão, tem um som mais grave. Toco com as unhas, dá diferença. Subir, agora entrou na flecha. Olha só, depois de tudo isso que eu falei, entrou a tal da flechinha para baixo e para cima. Agora, combinações de subidas e descidas também dá diferença. Nossa, Doni, tocar para cima dá diferença e tocar para baixo dá diferença? Total. Total. Quando eu toco para... Mesmo com a mão. Ó. Polegar. A hora que eu subo. É outra vida. Tá? É aquela... É um negócio mais mecânico, mas tem diferença. Agora, quando você trabalha bordões e primas, a gente chama de primas essas de baixo. E os bordões, as notas graves. Quando você trabalha elas, né, dá essa diferença na subida e descida. Ó, tô subindo e descendo. Agora, eu falei o que a gente vai praticar, tá? E agora, isso aqui é o que você deve fazer. Agora, ó, isso aqui é o que você não deve fazer, como eu falei no começo. São 7 erros comuns, comuns mesmo, que vejo um monte de gente fazendo, tá? Se você tentar evitar isso aí, o máximo vai ficar show. É um mantra. Você tira o que não funciona, tá? E acrescenta o que funciona. Não de uma vez, aos poucos. Aos poucos. De gotinha em gotinha, tá? Se forma o oceano. Não importa o tempo, importa a direção. Tá? Então, olha aqui. Ó. Não toque todas as cordas em determinados acordes. Não tocar todas as cordas, por exemplo, no ré. Se você... está, né, começando do zero. Essa aula é para todos, para quem está começando, para quem é intermediário, para quem já toca no barzinho. Eu vejo muita gente que toca em barzinhos, que toca bem, só que ainda falta alguma coisinha, que fala, meu Deus, olha, está quase lá, mas aquela pegadinha, aquele swing, aquele fim, vai ficar show. Então, de repente, uma informaçãozinha. Tudo na vida a gente aprende, todos aprendemos todos os dias. Então, tudo funciona. Por que no ré não? Se você está começando a tocar,
Você vê o mapinha do acorde de Ré, você vê que o Ré se toca das quatro cordas para baixo, que o som, a combinação é essas quatro cordas. Se acontece de pegar o Lá, não tem importância. Se faz uma batida pensando em pegar as três cordas, a gente acaba pegando as quatro. Se pegar a quinta, é um Lá, ainda combina. Agora, se você tocar o Mizão, meu Deus, embola tudo, fica... Aí não tem condição. Então, essa noção de prestar atenção em qual corda que você toca é questão de costume, equilíbrio. Se você já... nossa, Dona, mas é difícil demais acertar as cordas. Ó, se você chegou até aqui e já tá tocando, já montou o Ré, já tá fazendo batida, já sabe que o nome é Ré, e já olha pra letra, já tá no outro nível. Não tá naquele nível que você não sabe nada. Você já tá no outro nível. E mais um pouquinho de esforço, você já consegue esse equilíbrio. Tá? É só ter perseverança. A grande sacada é estudar todo dia um pouco. Todo dia uma hora e meia. Ah, não tenho esse tempo todo. Estuda uma hora. Mas não dá. Dá para você fracionar isso. Dá um pouquinho de manhã, um pouquinho à noite. Tem um estudo aí que fala que a gente gasta tanto tempo com Netflix, com celular, mídia, vendo a vida dos outros. Isso aí, às vezes, a gente, sem querer, é natural. E a gente está à mercê disso. E tudo bem. Mas se a gente tiver consciência disso, a gente consegue evitar e administrar o nosso tempo para coisas boas que vão ficar para sempre na nossa vida. Se aprender uma coisa boa, que vale a pena, você consegue passar isso para outras pessoas, para o mundo, fazer outras pessoas felizes também. Tá ok? Então vamos lá. Outra coisa, não bata a palheta na madeira nem no braço, principalmente se o instrumento for elétrico. Palheta tá aqui. Se a gente quis bate na madeira. E fica batendo. É que não sai muito porque tá ligado nas caixinhas. Outras pessoas tocam aqui no braço e fica. Nesse violão aqui, não aparece muito a madeira por causa... Ah, agora sim. Aqui, deixa eu mexer. Tá? Evitar isso aqui, ó. Tem gente que bate muito na madeira, tá? Se acontece isso com você, tente evitar. E vai ficar legal evitar esse tipo de coisa. Às vezes faz sem querer. Não, eu nunca percebi isso, Doni. Vou começar a prestar atenção se eu estou fazendo isso. Cadê meu lápis? Vamos lá. Cordas altas ou baixas demais. Prejudica, tá? Pode acontecer de ficar trastejando. Então, aqui que a gente quer chegar no quê? Quer chegar num som bonito do teu violão. A gente quer que a sonoridade fique interessante, fique gostosa, contagiante, gostoso para cantar, para acompanhar. Então, prejudica, sim, o som. Sim. Acontece muito, eu vejo muito, tá? E às vezes eu vejo na internet, recebo vídeos. Às vezes a pessoa está tocando super bem e a tarraxa tem uns parafusinhos aqui, essa aqui não, mas tem uns parafusinhos que eles vão afrouxando e elas ficam pulando e vibrando. Trrr, parece um guiso de cascavel. E a pessoa não percebe também. Aí junta aquele guiso de cascavel, talvez o tampo tá descolou um pouquinho. Às vezes tem aquele rabicho que segura as cordas, que vibra. No final, tudo fica vibrando, aquela barulheira batendo na madeira. E eu já vi muito isso aí. A pessoa tocando certinho, estudando harmonia, estudando solos. Sabe aquele desempenho total, e tem aquela coisa que ficou despercebida. Tem coisa que a gente não percebe, porque a gente vem fazendo há muito tempo isso. Quando a gente faz uma coisa, vira hábito, e os hábitos são automáticos, a gente não vê.
não vê isso. É, tem até um ditado, é real, eu também toco violino também, mas as pessoas, se você prestar atenção no violino que está sendo tocado de perto, o violino ele tem um atrito muito grande, que no arco do violino a gente passa breu, né? Breu, aquele tem, breu em pó, tem em pedra, né? Halterofilismo, passa na mão lá para erguer os pesos, para ficar, para dar esse atrito na corda. Porque a crina do rabo do cavalo, tem uns que é de nylon, uma crina no rabo do cavalo que é esticada num pedaço de madeira. A hora que passa na corda, ele vibra, faz a corda vibrar. Mas tem um ruído que sai ali. Mas as pessoas estão tão acostumadas a, mentalmente, o próprio cérebro, separar a melodia, aquela coisa doce, aquela coisa linda que sai do violino, aquela magia, e automaticamente separa o ruído. Mas tem um ruído acontecendo ali, passando. E esse ruído virou hábito. E às vezes o instrumento nosso está cheio de probleminhas, está racha vibrando, a caixa tem algum racho e descolou algum pedaço, tem aquele rabicho que vibra, nossa, enfim, muita coisa pode acontecer. Tá ok? Então tá aqui as 7 coisas, falei o último aqui, rabicho, tampo descolado, as 7 coisas que você deve evitar. Aqui eu já falei também, tá? Deixa eu ir para minha aguinha. Já falei que as regiões aqui, ó, tá? Região tem timbre mais agudo, aqui tem um timbre mais grave. E existem os captadores, tá vendo, ó? Por isso que os fabricantes colocaram, tem guitarra que tem 3 captadores, tem mais. Mas, olha, tem captador aqui no braço e tem captador aqui na ponte. E essa chavinha aqui, ó, você seleciona o captador que você quer para aquela situação. Tem gente aqui que achava, eu, para falar a verdade, quando eu comecei, eu achava que era tudo ligado. Depois que eu falei, nossa, por que tem essa chave? Aí que a gente vai entendendo qual é a funcionalidade, tá? Então, ó, fique atento nisso. Por quê? Porque conforme você vai lapidando tudo isso, você vai melhorando. E se você está tocando guitarra, porque quem toca violão toca guitarra, que é o mesmo instrumento, tá? Só o Brasil que fala violão, não existe. Nos outros países é guitarra acústica. Tem uma história, veio lá de Portugal, chegou a... Em Portugal existia a viola, para quem não sabe, a viola caipira é de Portugal. Aí existia a viola com corpo menorzinho. Aí existia a guitarra, né? Que é igualzinho violão, a guitarra francesa, e, enfim, tem uma história enorme. Levaram a guitarra, né, que é o violão, lá para Portugal. E eles viram e falaram, nossa, que era maior que a viola. Que viola grande, que violão. E aí de lá começaram a chamar de violão e trouxeram aqui para o Brasil. Então, é o mesmo instrumento, a diferença é que esse aqui é elétrico. Por que que é elétrico? Porque, né, no Woodstock, começaram a fazer shows, o violão não dava conta de atender aquele público enorme, colocava captador aqui, na época não tinha tanta tecnologia. Aí teve Léo Fender, teve a Gibson, as guitarras mais antigas, as que reinaram todos esses anos, né? E reinam ainda. E colocaram, como o violão tem essa caixa oca, dava muita microfonia, aquele barulho atrapalhava e tal. E eles pensaram, falando, vamos inventar um corpo maciço e colocar um captador elétrico, tá? E aí a evolução da guitarra foi indo. Então, só questão de curiosidade, o resto do mundo chama de
guitarra. Começou com guitarra. É uma história longa, mas está aí. Por isso que a gente pode usar as mesmas posições, as mesmas escalas, tudo igual. Você pode querer fazer variações de timbre, de repente não agora, mas mais para frente, fala, peraí, eu comprei uma guitarra, quero saber como que funciona. Aí você vai ligar a chavinha daqui, ó. Geralmente isso aí não tem... Música é arte. Antes que alguém fale alguma... Acione o alarme que eu estou colocando alguma regra. Não tem regra. Se eu quiser solar usando aqui, eu solo um solo mais macio, um jazz, por exemplo. Mas se eu quero tocar uma música, um rock, geralmente o pessoal joga o captador aqui, que é mais macio, um som mais grave, como eu expliquei aqui. Eu quero fazer um solo mais... metálico, mais presente, mais agudo, que projete mais, né? O som agudo, ele define, então eu uso esse captador aqui, e assim vai. Essa liberdade que eu quero que você tenha é de trabalhar essas variações de timbre. Tem a música flamenca, que os caras começam as introduções fazendo aqueles vibratos nessa região para ficar bem agudo, depois faz o solo aqui. Então, explorar essa timbrística, olha, tá vendo? Não só é flechinha para baixo e para cima, mas seria muito útil para você agora ou no futuro começar a pensar nisso aqui, ó. Você pode querer fazer variações de timbres de acordo com situações. Eventos durante uma peça musical, no meio da música você quer mudar o timbre, tá? Ou até em estilos musicais, tá? Uma música que você toca com timbre mais grave, a outra mais aguda, e, enfim, você tem que encarar como arte e não existe certo e errado. Tá ok? Então vamos colocar isso em prática agora e eu vou começar a ensinar técnicas. Todas as técnicas que eu falei agora, a gente vai tocar. Se você tiver com o seu violão, com a sua guitarra do lado, a gente vai fazer juntos, tá? Melhor coisa é fazer junto. Tudo ok aí, Cláudia? Tudo certinho. Tudo certinho? Então, vamos que vamos. Vou dividir em várias partes. Ó, eu não vou ensinar uma batida. Ah, o Doni vai ensinar várias batidas para tocar a música do Jota Quest, para tocar a música. Não! Eu quero te ensinar um conjunto de ferramentas para que você suba de nível. Para que você pegue a música que você quiser. Olha só a diferença. Para que você pegue as músicas que você quiser. Eu vou começar com uma maneira muito simples. Não subestime o simples. Eu vou começar com arroz e feijão mesmo, tá? Porque eu honro quem está começando do zero, eu sempre falo isso, vai chegar uma hora que vai entrando em partes mais complexas, para quem já está intermediário. E para quem está começando, encarar essas partes mais avançadas, vai ser natural, porque mesmo que você não consiga aplicar, você já sabe que tem essa possibilidade. Uma hora ou outra, você vai fazer. E você já viu que existe isso. Ok? Então, a gente tem aqui a região do grave e a região do agudo. Entender essa subdivisão aqui faz muita diferença. Aqui, os graves são os baixos. Como sempre, P é polegar, M é mão e o asterisco aqui é o abafado. Essa técnica de abafado, ela é muito legal. Se você já faz, show de bola. Se você não faz ainda, eu vou te ensinar. Talvez você tenha um pouco de dificuldade, mas continua treinando. Amanhã vai estar melhor que hoje. Depois amanhã vai estar melhor que ontem, que amanhã, e assim vai. Ok? Então eu vou começar com um arroz e feijão. Não se assuste, porque tem que ser assim. Fragmentado e aos poucos. P é polegar. Vamos pegar em Mi para ficar melhor
Meu violão tá afinado aqui, meio tom abaixo. Pra você tocar em casa junto comigo, eu tenho que deixar o violão aqui na mesma afinação, senão fica torto o negócio. Daqui a pouco, no final, eu vou abrir para as perguntas. Quero que você fique à vontade para perguntar o que quiser. Vamos lá. P e M, polegar em cima e mão embaixo, arroz, feijão, ó. Vamos fazer Mi juntos, ó. Um, toca os graves, pega as três, se pegar quatro, tudo bem, se pegar duas, tudo bem. O interessante é subdividir isso aí, ó, polegar e embaixo os agudos da mão, polegar e embaixo os agudos da mão, ó. Tá dando pra ver, então vai ficar, ó, um, é uma batida usada no caos aí, ó. Então perceba que tem. Sinta isso, tá? Mesmo que coisa simples. E eu posso variar o volume, ó. Mais suave, mais agressivo embaixo, ó. Então junto comigo mais rápido, ó. Um, dois, um, dois. Polegar e mão. Ok? Tá simples. E é isso que eu quero. É propósito. Vamos para a parte número 2. Vamos para o abafado. Dona, eu já faço abafado. Dona, eu não consigo fazer o abafado. Acho difícil. Vamos fazer juntos. Observação. Treine bastante. Por isso que eu acabei de falar antes. Essa ferramenta era fundamental. Fundamental para você trabalhar dinâmicas e efeitos. Abafar o som. Porque a música, o ritmo é feito de som e de silêncio. Silêncio também é música. Pausa é música. Tá? Então, como que vai funcionar? Asterisco, abafado. Vou explicar o abafado separadamente. Então, vai fazer isso aqui, ó. Abre a mão. Ó. Abre a mão. Abre a mão, ó. Tô com a mão presa aqui, ó. E abro. E a hora que eu abrir, eu vou bater a palma nas cordas aqui, ó. Treine isso aqui. Então, ó. É chatinho no começo, muita gente escapa, o som sai, vaza, não tem importância. É treinamento, ó. Tá? Se você insistir, consegue, não tem como, é inevitável. Agora eu vou colocar o polegar, ó. Polegar dos graves. Ok? Tô dando uma voltada. Agora eu vou acelerar. E vou tocar essa sequência aqui, que tá aqui, ó. Quatro vezes em Mi, quatro vezes em Lá. Esse sinal de percentual significa sinal de repetição. Toda vez que você vê isso numa música, significa que repete o compasso, repete a batida. Sinal de repetição. Mudou pro Lá, toco Lá quatro vezes. Chegou aqui, tem dois pinguinhos aqui, chama-se ritornelo.
Italiano, vou retornar. Então você vai ficar fazendo um loop, repetindo. Então vamos lá. 3, 4, agora lá. E agora o Mi. Tá? Essa batida é super importante. Apesar de assim, parecer simples, acelerado. Ó. 1, 2, 1, 2. Como se fosse, ó, uma resposta do agudo, ó. Se fosse mais rápido, ó. É, pega no quilômetro 40, 5 da Castel. Tá, lembrei agora, né? Hoje eu fiz uma entrevista com um aluno que ele começou a falar, Doni, eu comecei a estudar as cadências, eu mudei meu ouvido totalmente, eu toco um pedaço de, uma, de alguma coisa, eu lembro de outra, eu toco outra cadência, eu lembro de uma música, e tudo começa a rodar na minha cabeça, eu sou assim também, e né, se você é assim, sabe do que eu estou falando, tá ok? Então, é só repetir isso aqui, ó, movimento abrindo a mão e os dedos, tá? Música causa e tem muito isso aí. Vou pegar aqui o baixo. Tá? Muito usado no country. Country, forró, depende da maneira que acelera, dá um forrozinho também. Uma marcha. Ritmo Guarani com efeito. Não sei se você já faz, se você não faz, já está acostumado, mas a gente vai colocar um efeitozinho aqui. A guarânia, de uma forma simples, é a mesma sequência, polegar, mão, polegar e pausa. Uma batida de 6 tempos. 1, 2, 3, 4, 5. E, aqui é como se fosse um E, uma pausa, um silêncio. Então seria assim, ó, sem abafar, sem nada, ó. 1, 2, 3, 4, 5. Show, Doni! Pô, já faço isso aí faz tempo. Show de bola. Tá? Se você não faz ainda, só treinar. Agora, o que, que a gente pode fazer? Arpejar o começo. Já dá uma diferencinha, uma gotinha de pimenta ali na coxinha. Vai ficar assim, ó. Deixa eu afinar esse violão que tá me incomodando. Se ele tá meio tom, olha que engraçado. Abaixo, na hora que sobe, ele começa a voltar. Então vai ficar assim, ó. O arpejo significa deslizar tá, nas cordas dentro do tempo. Ó. Então vai ficar. Ó. É mais um pouquinho mais bonito do que retão, né? Agora, agora a gente pode abafar aqui. Tá? Asterisco é abafar. Como que vai ficar? Ó? Arpejo e abafada. E eu posso colocar outro abafado aqui. Duas técnicas. Ó. Olha que bonito. Olha, tem várias informações a batida agora. Ran, tchac, tum, tchac, tum. Pausa. Outra informação. Então, juntos, ó. Mi, mi, lá, lá. 1, 2, 3. Mi e lá.
aumentar, porque eu vou diminuir, vou fazer mais lento. Um, dois, três. E o Lá. Agora aqui a gente vai fazer com abertura de dedo. Abertura de dedo é essa daqui, ó. É bonito também. Não sei se você já tem tentado fazer isso. Tem gente que tenta fazer. É simples, tá? É costume também. Começa do dedinho, ó. 4, 3, 2, 1. Então vai ficar isso aqui, ó. Fica treinando, ó. Vale a pena, tá? Tá muito lento, até enrosca, o legal de uma vez. E abafa com a palma da mão. É treinamento. De repente você não vai conseguir pegar todas as técnicas. Você está começando, mas se você faltava essa, tá aí na mão. E o que acontece? A gente pode fazer essa técnica da abertura e aplicando o abafado no 2, como está ali, e no 4, como está ali, tá? Aí eu posso também intercalar aqui, ó, o arpejo com a abertura de mão. Então, ó, um arpejo, uma abertura de mão, um arpejo. É o que vou sentir, você que vai sentir o momento, a hora, no refrão, na estrofe, se tiver com uma pegada gostosa, você vai lá e manda brasa, tá tocando... Ok? Abertura de dedo. Vamos pro próximo. Essa técnica também é uma técnica legal, tá? É com indicador. Não, essa técnica é pouco usada, mas tem um monte de artista que usa. Eu já vi Sting usando, vi vários artistas internacionais usando, principalmente ao vivo, que dá uma suavizada, dá um controle de volume, principalmente se você está tocando e cantando. E é simples, você vai usar o indicador. A hora que você acostumar, pode até usar os dois dedos aqui. E agora, ao contrário do que eu falei da palhetada, que era para não pegar na madeira, agora a gente vai tocar próximo à madeira do braço. A gente vai ficar aqui, ó. Você vai descer, ó, o indicador, ó. Treine isso, ó. Bem na região da madeira, porque aqui é um pouco desconfortável. Aqui não, aqui a gente tem um apoio, porque tá um dedo só e o negócio é mais suave. Então a gente vai tocar e voltar, vai ficar assim, ó. A volta é suave. Se você achar estranho esse movimento, vai colocando aos poucos, em uma música simples, uma batida. A gente vai usar aqui no 6x8. Você vai ver que ele é bem legalzinho, ó. 3, 4, 2, 3, junto, ó. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2,
essa região. Então agora eu vou colocar 6 batidas assim, ó. E terminar com a sexta. Não é mais guarana, é 6x8, ó. Diretão. Bem suave, ó. Agora eu posso usar as abafadas. Com nylon funciona bem também. Como eu disse, já vi Sting fazendo show e tocando muitos outros artistas. Suavizando. Aí eu tenho a respiração dessa mão. A respiração é um termo, né? Onde a mão, ela fica controlando, apertando. Isso é automático. Você começa a sentir esse feeling. Você começa, pega um acorde comum, como lá. Começa a colocar som e tirar som. Colocar som, uma pulsação. Deixa eu pegar aqui um acompanhamento legal. Opa, deixa eu apagar esse aqui. Vamos lá. Deixa eu reprogramar. Um minutinho. Dedinho aqui fica muito show. Ok? Tá? São alternativas, possibilidades. Quando tem possibilidade, você sabe que pode, tudo pode, funciona. Primeira normal, primeira, deixa eu ver. Atenção, tenha liberdade, foi o que eu acabei de falar. Para você abaixar em pontos que você quiser, porque a gente já treinou essa técnica de abafar. A técnica de respiração com a mão do acorde é aquela que você aperta e solta. Fica automático e fica gostoso. Ok? Agora, finalizando, vou passar um conjunto de técnicas, todas agora, todas passo a passo, tem no PDF, tá? Para você ir lá, consultar, estudar uma de cada vez, tá? E a gente vai finalizar agora com essa vertente, que é uma vertente da vaneira. Vertente são a vaneira, não só a vaneira, vários estilos musicais, tem vertentes. Muita gente lá do sul, eu tenho um aluno do sul que toca vaneira com uma pegada, com swing, com feeling, pessoal que toca lá, né, do Rio de Janeiro, pessoal que toca no norte, cada um tem um feeling diferente, tanto é que o acordeon do sul tem uma riqueza e o acordeon lá do norte tem o outro feeling, e tudo isso é lindo e rico. Nosso Brasil é rico nessa parte artística. E eu vou passar uma vertente aqui para você, mas na intenção de você aplicar todas as técnicas. Tudo ok, Cláudia? Tudo certinho. Então vamos que vamos. Daqui a pouco eu abro para as perguntas.
um passo a passo, notinha por notinha, tá? Primeira parte dessa maneira, a gente vai bater o polegar. Então, vamos fazer em mi, fazer aqui, ó. Perceba que o polegar pegou as graves aqui, ó. Tá? Junto comigo. Até que você tá começando, tá? Perceba que eu não tô fazendo isso aqui, ó. Não tô fazendo tocando todas, não. Só os graves. Por quê? Esse equilíbrio de cima com as de baixo. O que vai acontecer agora? Na 2, eu vou descer com o polegar e vou subir com o polegar nas primas. Então vai ficar assim, ó. E ó, como que eu subo aqui, ó? Ó. Ó. Tá? No começo pode ser um jeitão meio esculachado. Mas depois, olha, tá tudo acontecendo, fica gostoso. Ó. Um. Comigo, ó. Desce e sobe. Adoni, pegou uma corda só, não tem importância. Você tá fazendo um movimento. Tá fazendo a parte rítmica. Um, junto. Um e dois. Um e dois. Ok? Faço até aí. Parte 3. Mesma coisa, agora a gente vai acrescentar uma abafadinha. Com a mão, vai ficar assim, ó. Olha que louco. Desce, sobe. Aquela abafada que a gente viu no começo. Com a mão e descansa a palma da mão, ó. Desce, sobe. Desce, sobe. Só que aqui o tempo, tá? Depois a gente vai fazer no tempo normal. É só para poder entender as direções. É porque aqui é meio tempo para abafada. Fica um, dois, três. Um. Polegar. Então fica tom. Tá. Olha só, eu costumo colocar sílabas com a fonética que tem a ver com grave, com médio, com agudo. Ó. Tom. Na hora que eu subo, fica cá. Cá. Vou até anotar isso para você. Ó. Tom. Cá. Tá. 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 Para mim, isso tem som de tá. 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 Ok? Tom. De repente, para você não esquecer, grava no celularzinho esse trechinho aí, ó. Tom, catá. Tom, catá. Mais uma vez. Tom, catá. Tom, catá. Tom, catá. Olha só a dinâmica. Grave, agudo, abafado. Não estamos já falando outra língua aqui. Então vamos lá. Deixa eu escrever o que eu falei para você sentir. Então aqui, ó. Tom. Para mim soa grave. É loucura do Doni, mas eu escuto assim. Eu ouvi muito Herberto Pascoal, então eu gosto dessas inspirações que são aqui tom, aqui o K, que são artísticas, né? O Hermeto tem muito disso. Tom, K, tá, tá, tá. Dá aquela abafada. Tom, K, tá. Agora tem o mesmo som aqui, ó, porque é o grave, ó, é tom também. Ok? Vamos acrescentar essa, ó. Tom. Tom, catá, tom. Porque tá próximo. Tom, catá, tom. Tom,
Cataton. Tom, cataton. Tom, cataton. Tem muita gente que produz música e usa fonética, né, para criar. Muita música de sucesso que vira chiclete, ela vira por causa da fonética. Né? A gente pode ver o Ed Motta, né? Ele fez aquela música da Van, que tem aquela coisa da fonética. Tem outra, muita gente faz jingles para TV, jingles para rádio, e usa a fonética. E a gente costuma memorizar a parte rítmica através da fonética também. Então vamos para a prática esse tom catatom. Ó, tom catatom. Mais lento. Tom catatom. Tom catatom. Tom catatom. Um, dois. Então, ó, um, dois e três. Um. Tá? Vamos aumentar. Tá chegando lá. Agora vai acrescentar o quê? O quê? Tom. Aqui teria um E, mas só que é pausa, aqui é silêncio. K. Tá? Tom. Certo? Tom. Catatom, pulei um E. Deixa eu ver se eu coloquei. Tom, catatom, cataca. Tom, cata. Apaguei. Tom. Agora, repete aqui, ó. K. Vamos lá. Tom. Ó. Catatom. E essas quatro batidas são juntas. Tom, tom, ca, ta, tom, ca. Tom, ca, ta, tom, ca. Então é tom, dá um espaço, ca, ta, tom, ca. Se você está com dificuldade na prática ainda, na fonética, de repente, você pode ficar andando pela casa, se é o que... Tem que explicar que você fez aula com o Doni, fala, o Doni é maluco e eu estou fazendo aula com ele. E isso aqui é um exercício de divisão rítmica. Tom, catatom, ca. Tom, catatom, ca. Tom, catatom, ca. Você vai ver o que vai virar depois que acelera isso. Tá? Tem muito sentido, lógico. Tom, catatom, ca. Já está começando a dar sentido. Então, se você quiser gravar, para não esquecer depois, vai ficar. Tom, ca, tom. Tom. Tom, ca, tom. Tom, ca, tom. Finalizando. Vamos lá, ó. Tom. Ca. Tá. Tom. Ca. O que vai ser aqui, Cláudia? Aí vai ser um tá. Ah, então tá. O pessoal do Insta tá falando assim que vai sonhar com esse... Catatom, catatom. Isso, pode andar na rua. Tom, catatom. Tom, catatom. Aí vou aumentando. Tom, catatom, ca. Porque esse aqui é sem parar. Tom, catatom, catá. Tom, catatom, catá. Tom, catatom, catá. Tom, catá. Fala junto, ó. Tá. Tom, catatom. Parece brincadeira, mas isso aqui é estudo. Estudo rítmico. Tem... Tem um estudo americano que eles fazem solfejos
com várias instrumentos de sopro, faz tom, nesse caso que eu estou fazendo subdivisão, tom, kata, tom, kata, tom, kata, tom, kata, ajuda a decorar a vertente da vaneira. Tom, kata, tom, kata, grava no celular, tom, kata, tom, kata, tom, kata, tom, kata. Para quê? Para depois você olhar para a flechinha e não se não entender isso, vai ficar, as flechinhas não dizem muita coisa. Ela só é um guia. É por isso que o feeling, que eu falo, o feeling, a dinâmica, pôr a bola em campo, tocar 80%, 20 teoria, 80, 20, é o diferencial para você subir musicalmente. Fazendo essa penúltima parte, ó. Tom, ca, ca, tom, ca, ca, abafado. Dois abafados. Olha que conjunto de dinâmica. Já tá começando? Tom, catá, tom, catá, tom. Tom, catá, tom, catá, tom, catá, tom, catá. Vamos finalizar, tá? Vamos finalizar. Final. Vou deixar a Cláudia adivinhar. Aqui, vai falando para mim, o que, que é aqui? Tom. Tom. Aí. Ó, ela tá prestando atenção, ela tá acompanhando vocês e tá fazendo a aula. É, junto. O Lote deu uma travada aqui, eu tô reiniciando. Tom. K. E aqui. Tá. E agora? Tom. Tom. Tá. Cá. Tá. Tá. E agora? Agora, então, hein? E agora? Hã? Agora é... Tom, catá, tom, catá. Quem que é igual, ó? Tá. Cá. Fechou a fonética. Fechou a vaneira. A vertente da vaneira. Tom, catatom, cataca, tom, catatom, cataca, tom, catatom, cataca. É bom, tá? Para fonética. Tom, catatom, cataca, tom, catatom, cataca, tom. Lento ou falado, não faz muito sentido. Mas tocando, eu vou fazer lento, depois eu vou acelerando. Tom, ó, tom, ca, ta, tom, ca, ta. Terminei aqui, agora eu vou fazer o ca. Tom, ca, ta, tom, ca, ta. Eu peço outra, aqui tá pedindo para voltar o loop da batida. Olha que gostoso. Tá ok? Vou pegar aqui um exemplo. Ah, por favor, eu imprimi um exemplo. Tá lá. Pegue, por favor. Olha que gostoso. Hoje o sertanejo universitário em peso usa muito, né? Tocar a vaneira, cantar. Nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se eu pego. Veja que eu estou aplicando um conjunto de informações, eu vou tirar até isso aqui que está enroscando. Um conjunto, abertura de dedo, abafada, eu estou fazendo a respiração aqui com a mão direita, tá? Então, tá tudo isso, tá? No PDF, que já vamos encerrar agora, já vou liberar. Ó. Ó.
partes oportunas. E eu faço essas variações. Olha, muita coisa percussiva. Tem muita coisa no meio que fica só batida. E a respiração. Ok? Então, você vê que passo a passo, fragmentado, explicando notinha por notinha, técnicas, muita coisa rolou. A aula fica comprida porque tem que saber o que é, o que funciona e o que não funciona. Esse conjunto de informações são anos, anos e anos tocando. Tocando como? Dando aula, tocando na noite, viajando, gravando em estúdio, gravando... Gravei muitos discos de música sertaneja. E a grande sacada... que quando você coloca a alma, você começa a colocar essas técnicas, o negócio fica automático, faz parte de você. Você começa a sentir a música, você começa a swingar. O swing acontece automático, o feeling, que é o sentimento. A pegada é essa, a pegada de forte, fraco, arranjo no meio, toda essa coleção de informações é tudo isso que eu tive a intenção de passar nessa aula, nessa live. Tá ok? Então, vou abrir agora para as perguntas e vamos que vamos, se tiver perguntas. Não achei o que você colocou. Não, tranquilo, tranquilo. Eu acabei tocando aqui, cantando aqui, você nem viu, você perdeu um monte de coisa. Então, eu fui na chuva ainda. Então, ó, perdão, galera, meu monte que deu uma travada aqui, mas vamos lá. Perguntas? Tenho duas perguntas já. Peraí que eu vou te passar. O PDF tem tudo isso. Tá tudo explicado. É verdade. Lucas, eu não sei se o Lucas tá por aí, já pode estar passando. Tá, enquanto vocês vão pegando a senha, quem vai fazendo as perguntas, tá? Lembrando que eu quis passar o conteúdo de informação relacionado timbre, pegada, dinâmica, variação, punho, não tenha medo, explore seu instrumento, toque com vontade, abandona aquele negócio de tocar engessado, com medo, devagarzinho, não, toque com volume. Volume é a primeira técnica que você pode explorar, tá? Primeira técnica, aqui eu falo de unha, de dedo, de palheta, região da boca do instrumento, eu falo de cordas, de... notas percussivas abafadas, às vezes você segura ela sem fazer acorde nenhum e toca abafado. E tá valendo, falei aqui do que não fazer, né? Presta atenção se o violão tá fazendo um monte de ruído à toa aí, parecendo, né? Tem umas tarraxas aí que fica igual o guiso de cascavel. E é natural, e a gente, como eu dei o exemplo do violino, falei aqui... É, o violino com o arco, assim, a gente não ouve o ruído do arco do violino. Ah, tá. Olha, a senha, o Lucas já colocou aqui, ó, batidas, traço, revolução musical. Então, a senha, batidas, traço, show. Revolução. Anota aí, galera. Olha, tem uma pergunta da marca, travou meu notebook aqui, mas eu já lembro de cabeça a dúvida dela e da outra pessoa, só que eu não recordo o nome. Tá. Recordo o nome. A marca, ela perguntou assim, se o violão tá com a corda alta, teria que estar rebaixando o rastilho, né? No caso, o instrumento tem que estar alinhado, regulado até mesmo, porque para ela não cansar. Sim. Né? Para tocar, para a batida ficar gostosa, ficar com som bonito. É difícil fazer esse movimento que eu chamo de respiração, né, na mão esquerda, no caso de quem é destro, com a corda muito alta. Então, o teu instrumento é a faca do açougueiro. Lembra das outras lives? Então, alinhadinho, corda gostosa, instrumento bem tocado. Tá.
A outra dúvida, teve duas pessoas que já estavam com dúvida. Para você refazer o abafado, porque eles estavam com dúvida no abafado. Tá. O abafado, eu bato a mão, ó. Deixa eu chegar bem perto, ó. Eu faço isso aqui, ó. Risco com a unha e, ó. E bato a palma da mão. Ó. Tá ok? É simples assim. Pode repetir, repetir, repetir. Que pode até ficar melhor que eu ainda. Quanto mais faz, melhor fica. Tá, tem mais uma pergunta aqui. Vamos lá. Aqui, ó. O nome dele aqui. Perdoa porque meu notebook não coloca. Acho que choveu. Então choveu. Hoje foi e ele tá corrido aqui, mas foi. Show de bola. Ó, o pessoal está aqui perguntando sobre. Enquanto eu acho ele aqui, tá. Eu vou estar falando do PDF. Pessoal, para receber o PDF das lives de segunda, terça e a de hoje, o pessoal tem que estar inscrito no curso gratuito. Inscreva-se. Isso. Por quê? Vai ter uma comunidade para todos que se inscreverem, onde vai estar. As lives, vai ter conteúdo, vai ter desafios, vai ter os PDFs para baixar, tudo nessa comunidade. E também no Telegram, né, o pessoal que se inscrever vai ter um canal exclusivo no Telegram, onde vai estar tudo disponibilizado, tudo isso, e todas as novidades, todas as lives, todos os links, tudo certinho. Tá, eu escrevi lá, mas aqui tá aqui, ó. No curso gratuito, a Revolução Musical, se você não se inscreveu, se inscreva. Vai ter aqui, ó, comunidade, vai ter desafios, todos os PDFs, todas as lives, sacadas. Aqui, coloquei as lives, é do dia 25, tá aqui, ao dia 29, tá? Isso é só um aquecimento, se imagina o evento em si, tá ok? Tem que se inscrever, e participar. Mais alguma coisinha? O pessoal está perguntando se a live vai ficar disponível. A gente só fica sabendo depois que a equipe passa para a gente. Exatamente. Eu vou perguntar para o Lucas se vai ficar disponível. Lucas, falou para mim. Tá. E de qualquer forma, se você quiser assistir essa aula, mesmo que ela não fique disponível, você estando inscrito dentro da comunidade da Revolução Musical, tá, que vai ser esse evento do dia 25, você vai ter acesso a tudo. A comunidade é riquíssima. Você vai estar trocando experiência com outras pessoas. Tem todo esse conteúdo lá. Para quem é inscrito, gratuito, a inscrição está aí no link para quem quiser se inscrever. Olha, eu deixei também aqui o WhatsApp. Tem muita gente falando que não está conseguindo chamar pelo WhatsApp. Eu deixei aqui novamente. E eu vou deixar o e-mail também, caso não consiga conseguir se comunicar no WhatsApp, é só mandar um e-mail que a gente, com o celular, que a gente adiciona por aqui. Não sei o porquê, tá acontecendo essa dificuldade aí, mas okay. A gente resolve. Tá show. O WhatsApp tá passando aqui embaixo. Tá ok, galera? Esses dias tá uma correria nesse número aí, mas vamos que vamos. Tá muita gente chamando, Vou deixar o e-mail aqui, né? Mas o meu computador, ele tá só... Tá ok. Então, vamos que vamos. Amanhã de manhã tem live. Amanhã de manhã tem o projeto Acorde. Tá show de bola. Não perca. E à noite, outro conteúdo aqui. Surpresa. Não sei se já comentaram, mas o conteúdo amanhã é riquíssimo também. Tá ok? Então, até amanhã. Se Deus quiser. E eu te vejo amanhã às 8h08, horário de Brasília. Abração! Até mais, galera!